Enquanto isso, nós vamos falar aqui do Kamen Rider Geass, começando então com o Breaking Rider News. E daí eu e o Kuroda estamos de volta, ó, porque esse episódio, né, precisa de lenço. Vamos ver aí. Interrompemos a programação para mais um Breaking Rider News. Desta vez chegamos a um momento dramático no episódio número 30. E quem está aqui para comentar é o Kamen Rider Caris. Seja bem-vindo. Realmente, o que a Beruba está fazendo com a Neon é algo imperdoável. Eu me solidarizo com a Nagô porque eu entendo bem este sentimento de você não ser aquilo que as pessoas imaginam que você é. É claro que lá na época do Blade estávamos em situação diferente, mas eu compreendo a solidão e a tristeza que ela está sentindo agora. E olha, nunca ouvi o Ace tão irritado como agora, quando a Beruba está jogando, brincando com os sentimentos da Nagô. Já o patrocinador dela, o Kyun, não parece ser de grande ajuda. Ele trava, não consegue falar, não consegue fazer nada e realmente também acredita que não será capaz de fazer nada. O mais triste também é a Neon fazer a própria mãe tocar no driver e a mãe recuperar as memórias e gritar: quem é você? Você não é minha filha? Isso destrói qualquer coração. E o pai da Neon é menos que humano? Ele é pior até do que os Undeads, eu diria. Porque ele desejou uma filha não apenas para substituir a filha que morreu, o que é compreensível, mas também uma filha que pudesse herdar a empresa, se casar com alguém do futuro para fazer com que a corporação dele fosse eterna. Quer dizer, o capital vale mais do que a própria família? Esse homem está completamente corrompido pelo dinheiro. Enquanto todos assistem o sofrimento da Neon, a Beruba joga ela para dentro da arena, mas dessa vez ela não vai enfrentar o Bufa, que decidiu dar o fora e é confrontado pelo Ace. E olha como em um determinado ponto o próprio Kenzaki, o Kamen Rider Blade, teve que dar um jeito no Tachibana, o Garen, dar uma sacudida nele. O Michinaga está precisando de uma boa sacudida. E o Daichi está desde o episódio passado infernizando o Keiwa. Mas sabe quem ele realmente me lembra? O Daichi me lembra muito o Brain, do Kamen Rider Drive. E acho que o Daichi, na hora do aperto, assim como o Brain, vai fugir com o rabinho entre as pernas. Finalmente, o Kyun toma coragem e ajuda a Nagô a vencer a luta, para desgosto da Beruba. Mas nada está bem. Nada está bem, principalmente com a revelação final de que a deusa dos desejos é a mãe do Ace. Obrigado pelos comentários e essa revelação final deixou o meu coração realmente apertado. Continue acompanhando o Breaking Rider News. Olha só, o Kuroda, quando ele me falou há pouco que não tinha visto o episódio ainda, que ele ia ver antes de gravar o programa, falei para ele: prepara a caixa de lenço. Você precisou da caixa de lenço, Kuroda? Eu não precisei, eu achei, na verdade, um pouco exacerbada a sua frase. Não, foi triste, mas foi bonito. Mas eu tava esperando ainda que eu fosse ficar mais emocionado. Não que não tenha sido um episódio emocionante, mas você me deixou numa expectativa de que eu achei que alguém ia morrer, ninguém morreu. Eu achei que ia rolar, tipo, vai ser tipo dorama. A Nagô ia beijar o Kyun, ia dar um beijinho de amor verdadeiro e o Kyun ia morrer. Eu achei que ia acontecer isso, aí eu ia chorar muito. Eu tava esperando isso. Agora, teve um detalhe que eu vi essa semana, um comentário no Twitter de uma conta, porque agora o Twitter tá meio maluco, então eu acabo vendo mais coisas que eu não sigo e nunca Agora? vi na vida do que as pessoas que eu sigo no Twitter, né? Mas, inclusive, é um comentário em inglês, então não sei de que lugar do mundo a pessoa é falando sobre o Geass. Eu não tinha prestado atenção nesse detalhe, que esses patrocinadores do Geass estão ali representando essa cultura tóxica dos fãs de idol, que inclusive destroem a vida do próprio idol às vezes que eles gostam. Teve essa relação lá com o Ace e o Jin, que
não sentia nada. Ele via a vida do Ace mesmo, a tragédia da vida do Ace, como um entretenimento. Só quando ele viu o Ace perto da morte é que ele foi perceber algo a respeito. E mesmo o Kyun aqui também tem um pouco disso, e quem sabe a gente vai ver ainda no futuro aí o Kekera com o Taekwon agora, né? Com o Taekwon, porque esse mundo do futuro, esses outros detalhes que o Kyun comentou, quando ele aparece no final do episódio para Nago, né, e diz que a vida dele também é engendrada, é construída para que ele seja feliz nesse futuro, coisa que o Jin já tinha comentado também. Esse pessoal do futuro parece, na verdade, é um futuro estéril, sem emoção, sem nada. Que vida desgraçada esse pessoal, hein? É, também estranho, né? E antes de eu falar só o que me marcou, eu já pensei em um monte de coisa e já me perdi no meu próprio raciocínio. Mas, vamos lá, então vamos falar o que me marcou. O Kyun falou uma coisa pra Nago que eu achei... De novo, tem o Gids é uma série... que tá fortemente entrando aí pra uma série, uma das favoritas, assim, que eu assisti, por alguns simbolismos, tá? Eu vou até postar depois essa frase. O Kyun vira pra Nago e fala: se a sua vida já é toda infeliz, então qual o problema você ser feliz um pouco? Foi mais ou menos isso, se não me engano, que ele falou, né? Vou mostrar isso pra minha psicóloga, acho que até minha psicóloga chora. Eu achei de uma fortaleza essa frase, de pensar em toda a história da menina, do que está acontecendo. Ela ainda está sozinha, ela não tem para onde ir, ela ainda não percebeu que ela tem pessoas em volta dela que gostam dela, isso vai acontecer depois e tudo mais. Mas eu achei forte essa temporadinha da Nago, no fim das contas. De novo, um bom episódio, luta no começo e no fim, tem o meio todo com trama legal pra gente ver as coisas. A raiva, minha raiva da Biruba tá só aumentando. Eu já falei que eu quero que ela morra engasgada com aquelas Juju. E aqui, veja que no início do episódio, acho que pela primeira vez o Ace ficou puto mesmo. Quando ele foi derrotar um monstro, ele ficou realmente irritado. E também, outra demonstração da irritação dele é quando ele agarra o Rufa pelo colarinho. Daí já mais perto do final do episódio. Deu pra ver que na hora de um confronto, que no próximo confronto que eles tiverem, o Ace nunca pega muito pesado com o Rufa, leva sério. Mas agora eu acho que ele vai pegar pesado. Ficou pessoal. Outra coisa que rapidinho, que aí eu me lembrei agora de tudo que você falou antes, essa cultura de cancelamento das idols. Como a gente tá falando sobre a série, sobre um reality show, isso também acontece nos realities e o que tá acontecendo com celebridades, né? Você é erguido e cancelado na mesma proporção, na mesma força. Então, com a Nago foi isso, né? Ela era uma idol, uma youtuber, uma VTuber, que seja, e aí que tava bombando e, de repente, sofreu cancelamento. A grande revelação do episódio é... Bom, não foi uma grande revelação, porque a gente já tinha cantado a pedra aqui, um monte de gente já tinha cantado a pedra na internet, em tudo que é canto. Eu acho que estava meio óbvio que seria isso, e só se confirmou que a deusa dos desejos é a mãe do Ace. Agora o mistério... Tá, ele é filho da deusa dos desejos, que era uma mulher ali que foi transformada naquela estátua... Como que o Ace surgiu? Será que ele tem mesmo um pai? Será que foi um desejo? Agora tem um mistério aí sobre essa origem do Ace. E também por que a mãe dele teria esses poderes, né? Eu acho, Naresse, que uma coisa vai acontecer aí. Papai, faz tempo que Papai Kuroda não profetiza uma coisa. É uma linhagem. E o Ace é o próximo. Aguarde. Ele vai ser o deus dos desejos? O deus, ele vai ser o deus da criação. Ele vai ser o deusuzão. Você quer apostar? Vamos lá, vamos fazer. Faz tempo que a gente não faz umas apostas. Olha só, até você falando isso, se a mãe dele é a Soseo Megami, né, a deusa da criação, se ele virar um Soseo Sama, ele tá virando o que em português chamava o grande rei dos Gorgons. Será que ele vai virar um coração gigante daí? Puta, aí fudeu, aí já é muito, aí a FIC é muito grande, agora a FIC foi grande agora.
Mas é, corre o risco, hein? De a gente ter um negocinho assim diferenciado. Faz tempo que a gente não vê um Raider terminando meio fudido, né? É isso, Gates tá sendo uma boa série. Fácil de ver, gostosa, te pega, não tem barrigada. Ela tá assim, ela tá aí, ó. Chegamos no episódio 30. Sim. Bem feliz, assim, do que eu tô vendo em relação à trama, às coisas. Que é como a gente falou mais cedo. No próximo episódio, o Tycoon provavelmente é o protagonista. Quem sabe o sponsor dele. E vamos começar agora pra esse caminho, pra essa luta final, porque provavelmente vai ter do Gates contra o Búfalo. Vamos ficar de olho, então, no Kamen Rider Gates.